Meu país estava destruído. Sem nada. Se matar o presidente, para mim, qual a proteção? Eles não brincam. Faz alguma coisa, você vai pegar na hora. Vai morrer. Aí eu decidi sair. Quando eles chegavam, chegava de 30 a 40. Quando eu chegar aqui no Brasil não era fácil. Fiquei sem meu filho. Quanto tempo você não vê sua mãe? Quase 12 anos. Recomeçou o bairro. O Cambuci é minha base. É o lugar que me recebeu. Como se fosse um pedaço do Haiti, entendeu?